Salve, salve, galera. Muito bom dia. Terminando de ajeitar as coisas dentro do boleto aqui. Passei a noite nesse posto Action. Não, esse é IPF. Não teve Action. Tô num lugar aqui chamado La Picada. Que agora eu entendi por que tem esse nome. Porque tem muito mosquito, muita abelha. Tipo umas mariposas. Mas foi tranquilo, mano. Passei a noite aqui bem tranquilo, suave. Encontrei um outro brasileiro aqui também, lá de Porto Belo. Perto de Floripa lá. O Diogo, se eu não me engano, se estiver assistindo o vídeo, mano, abraço aí, tamo junto, tá voltando lá do Ushuaia. E tomei uma ducha também nesse posto, gratuita, uma baita ducha, mano. Agora já tô garantido aí mais uns dias aí de rolê, né? Os urubus não vão vir atrás do bola. E é isso aí. Terminar de ajeitar tudo, fazer um cafezinho, tocar a estrada aí, né, segundona. Achei que ia chover e fazer frio, não fez nenhum nem outro. Então tá tranquilo, hoje é dia de buscar o chip da internet aí da Argentina, sacar um dinheiro que eu tô com bem pouco, e é isso aí. Água esquentando aí no boleto, tamo aqui, tempo deu uma fechadinha, chovendo bem de leve, mas não tem problema, é tomar um cafezinho aí e seguir viagem. Deixar o posto aqui, seguir viagem, começou a chover um pouquinho, tranquilo, vamos naquela velha máxima, devagar e sempre, né? É igual dizem por aí, eu ando devagar porque eu tô indo longe, então de pouquinho em pouquinho, tamo no rolê. Estamos na cidade de Paraná, isso aí, só que esse Paraná é na Argentina. Agora vamos em busca do chip e sacar um dinheirinho para seguir viagem. Paranauê, Paranauê, Paraná, bora! É doidão, vamos que vamos. Aí, já consegui fazer a recarga e sacar o dinheiro aqui, ó. Tudo numa tacada só. Agora já tem chip carregado, um dinheirinho. Estou chipado na Argentina. Agora pegar o boleto e seguir viagem. E olha essa rua aqui na pegada do outono. E quem tá paradinho lá? Quem? O próprio. Esperando, aguardando. Agora tudo certo, né, boleta? Vamos seguir um pouquinho mais de viagem. Agora vai ficar mais tranquilo, tem um dinheirinho no bolso. Tem crédito no telefone. E é tudo que eu preciso no momento. Salve, galera. Se liga nisso aqui, ó. Vamos passar num túnel que passa por baixo do rio, mano. Olha que doideira. Sentido aqui, saindo de Paraná, sentido Santa Fé. Olha que doidura, mano. O rio passa por cima, saca? Pelo que eu dei uma olhada, essa obra aqui é do final dos anos 60, 69 eu acho. Mais antigo que o boleta, é. Vamos que vamos. Que doideira, mano. Não é magia, é tecnologia. Errei o caminho. Agora tô passeando aqui no centro de Santa Fé. Cidade grande, mano. Mas vamos que vamos, né? Estamos passeando, bora passear. Esse
agora sentido cidade de Rafaela. Chegamos na cidade de Esperança. Esperança, na real. Mais um posto action, action. É, muita ação aí nesse rolê. O Boleta já tá aí com a braguilha aberta. Que eu vou dar uma olhada, mano. É, que ele tá dando uma falhada em lenta. Na troca de marcha, ele meio que dá uma morrida e tudo mais. Eu acho que é o Giclê de lenta, mano, que é esse parafusinho ali, ó. Então eu vou tirar ele, vou dar uma limpadinha. E muito provavelmente eu acho que vai resolver, né? Estamos aqui no posto. Vou passar essa noite aqui, né? Eu podia ter tocado um pouquinho mais até uma próxima cidade aqui que chama Rafaela. Porém, eu aproveitei já para passar aqui, porque hoje também o dia tava chovendo, agora até segurou o tempo. E já pra, né, recalcular a rota, recalcular tudo aí, o que, que eu vou fazer da minha vida. Aproveitar e dar essa manutençãozinha, apertar um parafuso ou outro. E descansar um pouco mais. Porque hoje a missão do dia já foi concluída, né? Que era descolar um chip aí pra eu poder me comunicar e me guiar aqui pela Argentina. Consegui também fazer um saque lá no Western Union sem maiores problemas. Então é isso, né? Tipo, todo dia tem uma missãozinha, né, mano? Isso no rolê é mais ou menos assim. A gente não pode pensar daqui lá pro Atacama. É cada dia de uma vez, né, mano? Então tá, fica sempre perto, nunca tá longe. Então é isso. Dá uma olhadinha ali agora, fazer uma limpezinha. É, descansar. E é isso aí. Amanhã vamos tocar um pouquinho mais. Sentido o nosso destino. Deixa a estrada me levar, a estrada leva eu, vamos nessa. Aquela pequena cirurgia, né, tirei o filtro de ar. Giclê de lenta é esse aqui, né, ele vai exatamente aqui nessa posição. E vou dar uma limpadinha, porque isso aqui às vezes entope e acaba ficando com a lenta, vai morrendo, né, quando passa de marcha, por exemplo, vai passar numa lombada, passa de uma terceira para uma segunda, o carro dá uma morrida. Ou então quando liga, ele também começa, ele não segura a lenta. Muito provavelmente é isso aqui, ó. A gente sempre começa do mais simples pro mais complicado, né? Então vou dar uma limpadinha aqui, acho que já vai resolver o problema. Vamos ver. Pecinha já bem mais limpa. Né? Limpei aí com WD-40, é o que eu tenho. E agora montar aí e fazer o teste aí no coraçãozinho do Boleta, né? Deve estar emocionado de estar rodando, aí o coraçãozinho dá umas palpitadas fora do tempo. Vamos ver, né, Boleta? Trabalho feito. Agora só fazer o test drive. Vamos ver se deu certo. Olha lá. Acho que resolvi o problema. Vamos ver. Sol dando o ar da graça dele nesse final de tarde aqui em Esperança. É, preciso ter esperança. Galera, tava ali mexendo no motor, né, ali mexendo no carburador ali pra resolver esse esqueminha ali da lenta e tudo mais. Eu acabei de lembrar um esquema, né, no posto que eu dormi agora, na última noite. Hoje de manhã, na verdade, quando eu tava saindo, encontrei um casal de argentino, também viajante, né. E aí a gente tava trocando uma ideia sobre viagem e tudo mais, aí falando desse negócio de altitude do Chile e tudo mais e tal. E aí ele falou que os argentinos têm uma lenda urbana, mas os caras parece que fazem isso, um lance pra
para rodar na altitude, né? Eu perguntei se ele abria, que ele tem um carro daqueles mais antigos, se ele abria o carburador para entrar mais ar e tal, né? Por causa da altitude. E ele falou assim: não, cara, aqui o que a gente faz é o seguinte: a gente pega uma cebola, olha só, a gente pega uma cebola, corta metade da cebola e coloca essa metade da cebola dentro do carburador, mano, que ajuda na altitude. Será que eu vou fazer isso, mano? O carburador vai chorar com metade da cebola dentro. Alguém já ouviu falar desse esquema aí de cebola, mano? Eu nunca ouvi falar dessa parada, mano. Uma cebola no carburador, olha, isso aí é novidade pra mim. Se alguém já ouviu falar, ou melhor, se alguém já fez isso e deu certo, deixa um comentário aí pra gente saber. Mano, é cada um, meu, olha. E anoiteceu no posto em Esperança. A gente fica assim, mano, muito tempo sozinho. Bola, meu companheiro, né? Sempre. E hoje, agora, nesse momento aí, vou ser obrigado a falar o Xande sincero, né? Cara, ó, amanhã vai fazer uma semana que eu saí de casa nesse rolê. Já passei por algumas aí nesse rolê, né? Eu não tava esperando. Mas eu tenho que confessar pra vocês que hoje foi o dia mais difícil, assim, do rolê pra mim, mano. Por conta do saudade, né? Da família, principalmente da Linda, que tá sempre comigo, né? Desde que a gente tá junto, a gente nunca ficou tanto tempo assim separado. E a gente é sempre acostumado a se apoiar, né? Um no outro. Quando um tá mal, o outro sempre vem com uma palavra legal, né? Ao contrário também. Então, como eu tô viajando sozinho, sobra muito tempo assim pra gente ficar refletindo, né? As coisas. E assim, né, meu? A gente sempre tem que valorizar as pessoas que estão correndo com a gente, as pessoas que querem o nosso bem, quem nos ajuda de verdade, né, mano? Isso aí é um tesouro que a gente tem. E é isso, né? Eu sei que vocês aí perguntam bastante, né? Tipo, ah, e a Linda e tal. Ela tá bem, ela vai colar no rolê aí logo menos, né? Mas eu acho que o mais difícil, cara, pra mim, nesse rolê até agora, tá sendo assim, tipo, a falta dela, né? Porque, igual eu falei, a gente sempre, a gente já se acostumou a compartilhar tudo, né? E é isso, né, mano? Hoje, realmente, assim, tipo, a saudade deu uma apertada mesmo, né? Eu levo ali a fotinha dela comigo, porque onde eu tô, ela tá junto, né? Quem a gente ama, assim, a gente sempre carrega, no coração, com a gente, junto. E é isso, né? Então, fica aí esse pensamento, né, mano? Vamos sempre valorizar, respeitar e honrar, né, meu? Quem caminha com a gente, quem tá junto com a gente pra tudo, por bom, por ruim. E é isso. Eu sei que vocês também ficam aí falando que eu tô só comendo bolacha e tomando café. Mano, eu até cozinho, saca, mas hoje eu me dei o luxo de comer duas medialunas lá dentro. Duas não, foi, eu acho que era quatro, né? Que era uma promoçãozinha, tomei um café lá dentro. Então já meio que já tô jantado. E também por conta, né, desse lance aí, de estar com saudade e tudo mais. Já nem vou jantar, mano, assim tá de boa. Eu vou arrumar as coisas aqui dentro do boleta. Já descansar também, porque hoje foi muita chuva, muita coisa. E acabou sendo um dia assim mais cansativo, né, mano? Por conta desse lance mais assim emocional, digamos assim. E vou descansar um pouco, né? Rever a rota e tudo mais. E é isso. Logo menos tem mais. Amanhã eu tô na estrada de novo também, né? São, como a gente fala aí, são dias de luta e dias de glória. Tem dias que são mais fáceis, tem dias que são mais difíceis. Mas assim é a vida, né, meu? A gente não pode desistir, a gente tem que sempre seguir em busca dos nossos sonhos, das coisas que a gente quer, do que a gente almeja. E é isso, né? Desistir não é opção. Dias difíceis também não são para sempre, né? Isso é que é bom, que as coisas passam e tal. Por exemplo, hoje estava chovendo, agora já não tá mais. E assim é a vida. Então agora é armar o cafofo dentro do boleta, descansar e amanhã tem mais estrada. Agora eu vou mostrar para vocês mais uma vez como que eu faço o cafofo dentro do boleta. E olha o suporte que eu descolei aqui pro telefone. Tá aqui preso no, na parada aqui para iluminar, né? Cara, eu baixo bem esse banco aqui, ó, do carona aqui.
Essa aqui é uma almofadinha lá de casa, do sofá. Essa coberta aqui, para passar a noite, agora eu tenho que pegar o telefone. E aqui, ó. Ali é uma sacola com outra coberta para esticar as pernas. O cobertor vai aqui por cima. E o travesseiro lá. E essa é a mágica para dormir dentro do Boleta. Fica fofinho já armado dentro do Boleta. É isso aí, então. Uma boa noite, galera. E até amanhã. Salve, salve, galera, muito bom dia. Boleta aí já, né? Uma bagunça lascada lá dentro, a gente tem que arrumar tudo. Acabei de acordar aqui nesse posto Action. E hoje eu vou seguir um pouco mais, não sei ainda certo, mas acho que vou para uma cidade chamada Miramar. Vamos dar uma olhadinha no mar, né? Hoje o tempo aqui tá meio uma neblina, mano. Uma neblina, uma névoa, parece aquele filme Silent Hill. De manhã tava mais, agora até que abriu um pouquinho. E vou tomar um café lá dentro. Vou me dar o luxo pela segunda vez no mesmo posto de pegar um combo que tem lá dentro, lá de média luna, café e tudo mais, pra fazer render o rolê também. Arrumar essa bagunçada que tá aqui dentro e seguir viagem, porque o rolê só começa quando começa. Aí galera, ó, esse aí é o combo campeão. Esse liga nesse cafezinho, feito com todo o amor. Que vem quatro medialunas, um copinho d'água e um suquinho que ainda vou levar também de rolê. Tudo isso aqui, 3.500 pesos, mano. Tá da hora. Então, bora aproveitar aí o café. Pra vocês que falam que eu só como bolacha, tá aí, ó. Vamos que vamos. Abastecemos aqui. Bora seguir um pouco mais de viagem, né? Naquela velha máxima. Dormiu no posto, abastece no posto. Café da manhã já tomado. Bora pegar a estrada. Miramar. O tempo deu uma segurada, parou a chuva, chegou até a abrir um sol. E aqui eu acho que vou ficar num camping. Aqui umas coisinhas pra fazer aí, descansar um pouco melhor. Olha o cachorro. Olha aí, cara. O cachorro correndo loucamente, mano. A impressão que eu tenho é que tem mais cachorro do que gente nessa cidade. Vai, fião. Olha lá. Ó, ali tem mais dois. Lá na frente tem mais um. Mais um aqui. Mano, que cachorrada que tem nessa cidade, mano. Acho que tem mais cachorro do que gente mesmo. Chegando no camping aqui, é bem no finalzinho dessa rua. Acho que é de frente pra uma. Acho que é uma lagoa que tem ali na frente. Vamos ver. Sem vergonha, cara. Já veio recepção. Já veio cá, cara. Olha que bonito esse cara. Tô aqui na cidade de Miramar, eu tô aqui num camping chamado Los Anavirones, eu acho que é o nome. Vou pôr aqui embaixo, vou armar
O acampamento aqui embaixo tem um espação pra lá, mano. Mas vai vir chuva, deu até o dono aqui, bem gente boa. Falou que eu posso deixar o carro ali embaixo. A carpa ali embaixo, a barraca. Boleta aí. E olha o visual que tem aqui, galera. Se liga. Também a quantidade de mosquito aqui não tá escrito, né? Ainda bem que eu tô com repelente aqui. Mano, eu falei que tinha cachorro na cidade, mas tem mais mosquito que cachorro. E olha que tem cachorro. Olha que doideira isso aqui, mano. Olha o visual que da hora aqui. Logo menos vou dar um rolê por aí e mostrar pra vocês. Olha que legal, mano. Agora ir lá montar o acampamento. Passar um repelente, porque tá demais, mano. E é isso aí. Galera, não sei se vocês conseguem ver, mas olha aqui, ó. Olha a quantidade de mosquito que tem aqui, mano. Tem muito, cara. Eu acho que é porque vai chover, saca? Aí eles vêm que vêm. O caminho inteiro tava assim, haja repelente. Mas o lugar aqui é bonito, mano. Ah, e deixa eu falar também. Aqui eu paguei... Era 5.500, eu paguei 5 mil, né? Ele deixou por 5 mil aqui tudo, né? Eu, o Bola, barraca, tudo mais. Tem Wi-Fi, tem banheiro, tem água quente, chuveiro, né? E tudo mais. Então, vou ficar por aqui hoje. Talvez amanhã também, vamos ver. Vai ser de mosquito, mano. E vou armar o acampamento ali embaixo. Tomar um banho, arrumar umas coisas. Ontem eu tinha dado uma olhadinha lá no Bola, lá no posto, né? Aquele negócio da marcha lenta. Eu acabei descobrindo que ele também ficou meio ruim na viagem. Mas eu descobri qual é o problema, mano. Eu vou mostrar pra vocês aqui agora. Eu dei uma olhadinha. E foi isso aqui, ó, que tá causando o problema. Isso aqui é uma pecinha que vai ali no carburador. É uma espécie de um... aqui, ó. Isso aqui ele vai preso mais ou menos aqui assim, ó. E é uma espécie de retorno. Então isso que mantém mais ou menos acelerado. Aí eu vou dar uma olhada nisso aí. Não agora que o motor tá quente, né? Vou dar uma olhada mais tarde. Agora é armar o acampamento, tomar um banho, descansar um pouquinho. E é isso aí. Fica fofo montadinho aqui, né? Previsão de chuva amanhã. Aqui é coberto. Saco de dormir ali já vou ajeitar. A tumba do farol já tá levantada. Boleta lá fora, boca aberta. Pra tentar espantar os mosquitos, mano, tem bastante. E é isso aí. Vamos se instalar por aqui. E aqui o lugar é bem legal, mano. Camping aqui, bem da hora. Com exceção aí desse esquema de muito mosquito, né, mano? Mas talvez até por conta da chuva, lugar show de bola. E a noite aqui, não vou passar sozinho, né? Tem o meu amigo aqui, ó. O grandão, né, cara? Vai dormir aqui, vai fazer companhia, né, coisa? Ele é muito bonitão, olha que sem vergonha, cara, que sem vergonha. Vai me fazer companhia, né, cara? Seu sem vergonha. Ai, meu Deus, Tá aí, esse aí é o meu companheiro da noite. E hoje, o Cafofo. Hoje à noite é na tumba do farol. Bora colocar essas coisas pra dentro rapidíssimo, mano. Porque vocês não têm ideia da quantidade de mosquito que tem aqui, mano. Passei um repelente e deu uma acalmada. Mas tem muito mesmo. Vocês falam que eu não cozinho? Pois hoje vai rolar aqui o bom e velho macarrão com atum, né? Clássicos nunca morrem. Então hoje vou cozinhar. Tô num lugar legal aqui, ó, fechadinho. Boleta lá, o Cafofo ali. O cafezinho também vai rolar. E é isso aí, logo menos tem aquele macarrão com atum. E saiu o clássico macarrão com atum. Tá aí, ó. Vocês falam que eu não cozinho? Macarrãozinho com atum pra vocês. Mano, vou aproveitar esse rango aqui agora. Aproveitar a barraquinha também, né? Tá armada ali. Depois de 3 dias aí dando rolê em posto de gasolina, mano. Quero mais é aproveitar o rango e o descanso aí do conforto do Cafofo. Então é isso aí, galera. Hoje eu fico por aqui. Logo menos tem mais. E muito obrigado a todo mundo aí por sempre acompanhar e fortalecer o rolê. Tamo junto.
Tá eu e o Boleto aqui tentando fugir dos mosquitos para dizer para vocês que chegou a única, a exclusiva, a hora do Pix. Xandoles, Fala, Zé. a galera apoiou bastante. Não, a galera sempre ajuda, Zé. Os amigos aí que a gente tem aí, a galera é responsa, né? Eu fiquei muito feliz. É, a gente fica feliz, né? Extremamente feliz. Então é isso aí, pessoal. Hoje eu quero agradecer aqui, ó, César Rocha, Autoelétrica Peterson, Jorge Luiz Damasco de Oliveira, Lucas Costa Rodrigues da Silva, João Donizete Giansante, Roger da Silva Fontoura, Alexandre Guimarães Cristianes, Marcos Antônio Alves e o Joel Marcelo Steinbach, o homem dos avistamentos. É isso aí, essa galera apoiou a gente aí no rolê. Muito obrigado. Obrigado também todo mundo que sempre apoia, né? Da maneira que for aí, com incentivo, palavras aí de carinho, né, mano? Umas mensagens da hora aí que a gente recebe, a gente é muito grato aí e fica muito feliz com isso. Se você também quiser apoiar o rolê com o Pix, pode fazer aí na maneira, do valor que for, desde que seja espontâneo e de coração. Pode fazer um Pix pra gente aí na chave Pix, viajando no Fusca 72@gmail.com. Com qualquer valor, sempre é bem-vindo, sempre vai ajudar, beleza? Então a gente agradece demais aí o apoio, o carinho de vocês. E é isso. Logo menos, tem mais. Valeu, galera!